Olá, pessoas do bem, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Vamos iniciar mais uma live ao vivo. Quem já estiver conosco, já vai dando um alôzinho, vai falando comigo, tá? Vai me falando se o som tá bom, se a imagem está boa. Olá, pessoas! Estamos aqui mais uma vez para mais uma live. Hoje é a nossa live de número 259. Gente, dá para montar uma loja de peças para poder vocês venderem, para vocês doarem, para vocês presentearem e para vocês venderem, né? Claro que o nosso objetivo aqui é esse: aproveitar este período de pandemia e tirar você desse. Deixa eu voltar aqui. Tirar a gente da gente dessa ociosidade que a gente está. Então, que a gente consiga fazer peças produtivas, que a gente consiga passar uma horinha aqui tranquila, uma horinha alegre, sem muitas preocupações, né? Se é que é possível. Deixa eu ver já quem está comigo. Marise, boa tarde. Cleusa, boa tarde. Quanto tempo? Tava com saudade de você. Regina Ribeiro, boa tarde, minha querida. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Eu peço que vocês compartilhem nos grupos, que vocês marquem os amigos. Assim vocês dão uma força pra gente. Vocês se inscrevam nos nossos canais, tá? Lembrando, gente, eu vou colocar aqui depois para vocês que essa semana a promoção da Hits nessa semana é a lã boreal, tá? Que eu ensinei, usei ontem nas tricoteiras solitárias. Então, se você usar o cupom HITS, R maiúsculo, né? HITS 10, você vai conseguir 10% na lã boreal. Vou mostrar aqui para vocês que foi a lã que eu usei ontem, tá? Deixa eu mudar aqui rapidinho para vocês verem aqui, olha. Olha aqui, eu usei a lã boreal, então dessa semana o site, né, bazarhits.com.br. E nós temos também o WhatsApp, que é o 11 998233800. Caso vocês queiram alguma foto, alguma explicação de algum produto. Tudo bem, então? Ótimo. Então, vamos voltar mais um pouquinho aqui comigo. Então, gente, olha, essa semana nós estamos fazendo uma almofada, estamos preparando os quadradinhos, os squares, para nós fazermos uma almofada maravilhosa. Eu já ensinei para vocês na segunda-feira este square com essa florzinha. Então, a florzinha que é a base para três squares, vocês já podem ver lá no nosso vídeo. Eu vou colocar aqui na descrição desse vídeo aqui, onde vocês podem achar, tá? É no YouTube da Ritz Bordados, tem da Rita Vlut também. Então, tem esse, é o square da florzinha. Hoje nós vamos fazer outro. Olha que coisa mais linda, gente. Que coisa mais meiga. Lindo, não é verdade? Muito bacana. E assim eu tenho outros. Olha, na terça-feira eu vou ensinar esse daqui, ó, na sexta-feira é um outro motivo. E eles montados todos juntos, eles formam uma almofada maravilhosa. Deixa eu virar aqui a câmera aqui para nós começarmos e eu vou falar um pouquinho do material que eu vou usar, tudo bem? Deixa eu ver se já chegou mais alguém aqui comigo. Isso, que bom! Vocês vão marcando as pessoas, vocês vão compartilhando nos grupos, porque assim vocês dão uma forcinha pra gente. Ontem também ensinei uma peça maravilhosa, uma gola maravilhosa nas tricoteiras solidárias, tá? Então vocês deem uma olhadinha lá também, vocês vão gostar da nossa peça. Pessoas, olha, eu estou usando aqui o fio amigurumi. E vocês podem usar qualquer outro fio que vocês prefiram, desde que vocês usem uma agulha compatível, tá? Eu estou usando a agulha de crochê número 3 e eu estou fazendo em tons de rosa, em tons de rosê, em tons de bege, fica muito bacana. Então, como eu falei para vocês, olha,
Esta florzinha aqui eu já ensinei na outra aula. Vocês vão fazer até o passo número 8. Olha aqui que ela fica com essas alças aqui, que são as alças que nós vamos usar para fazer a parte verde. Deixa eu mostrar o que nós fizemos na segunda-feira. Olha, na segunda-feira eu fiz a mesma flor, só que eu fiz essa flor tem, olha, folhas e tem uma base aqui embaixo verdinha, ó. Depois a gente tem o quadradinho da vovó. Essa daqui de hoje, ela tem uma outra parte verde, olha, ela é diferente. Porque esta almofada, ela é feita pela composição de vários tipos de square diferentes, tá bom? Então, olha, vamos fazer? Hoje eu vou ensinar essa peça aqui. Então, eu já vou começar com o fio verde, porque aqui, olha, eu já fiz, já deixei pronta a minha florzinha, tá? Essa florzinha é uma florzinha muito rápida. Vocês vão ver lá que vocês vão começar, vocês vão entender como faz e como a gente faz também para deixar ela assim, olha, repolhudinha, tá? Eu quero que ela fique assim, olha, com as folhinhas para cima, com as folhinhas em 3D. Tudo bem? Vamos lá, olha. Então eu vou pegar aqui, vou pegar aqui, vou pegar meu fio verde. Tá? Deixa eu ver se já tem alguém aqui comigo no YouTube. Isso, as pessoas já estão chegando. Tá no Facebook também. Eu espero que vocês compartilhem e marquem os amigos. Enquanto isso, nós vamos começar a fazer a minha folhinha. Olha, fiz a flor aqui, até deixei esse fiozinho aqui. Eu vou agora começar a trabalhar e vou prender este meu fio. Vocês vão começar em qualquer alcinha, não tem problema. Então, eu vou lá, olha. Eu vou laçar aqui o meu fio, lacei e vou aqui, olha. Em qualquer alcinha, eu vou fazer um ponto baixo. Vou prender aqui. Vou subir duas correntinhas, porque vai equivaler a um ponto alto. E vou fazer mais três correntes de separação. Então, vamos lá? Um, dois e três. Vou para o próximo, para a próxima alça, e aqui eu vou fazer, olha, um ponto pipoca. Como que é esse ponto pipoca? Vamos relembrar. Eu laço, vou fazer um ponto alto, um, dois, três, quatro e cinco pontos altos. Pronto, fiz os cinco. Eu tiro a minha agulha, introduzo aqui na primeira, vou lá e puxo o último. Olha, laço e fecho tudo. Então, aqui está meu pontinho pipoca. Vou fazer três correntes de separação. Uma, duas e três. Venho no próximo espaço, na próxima alcinha e faço um ponto alto. Gente, tá tudo bem aí? O som tá bom? A imagem está boa? Vocês por favor, me avisem, tá? Vou fazer mais três. Uma, duas e três correntes. Gente, perdão, aqui eu até me distraí, olha. Desculpa. Aqui, olha, eu tenho que fazer. Fiz um ponto pipoca, fiz três correntes e vou repetir mais um ponto pipoca aqui nesta mesma alça, olha. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro e cinco. Pego a primeira, soltei a agulha, pego a primeira, pego a última, laço e fecho. Então, aqui, olha, eu fiz dois pontos pipoca separadas por três correntinhas. Vou fazer uma, duas, três correntes, vou na próxima alça e faço um ponto alto. Uma, duas, três correntes, vou na próxima e vou fazer mais um ponto pipoca, feito com cinco pontos altos. Um,
dois, três, quatro e cinco. Vou pegar aqui, soltei, pego o primeiro, pego a outra alça e fecho. Faço três correntes e faço mais um ponto pipoca aqui dentro do meu, da mesma alça que eu estou trabalhando. Por quê, gente? Porque esses dois pontos pipoca aqui, olha, te mostrar, é que vai fazer o meu cantinho, tá? Olha, faço um canto, faço um pontinho aqui de separação e faço meu outro canto, tá? Então, fechei aqui, vou fazer uma, duas, três correntes. Próxima alça, um ponto alto. Três correntes, vou no próximo e faço uma, duas, três, quatro, cinco pontos altos. Solto, tiro, vou no primeiro, laço e pego a última laçadinha. Uma, duas, três correntes. Mais um ponto alto, mais um ponto pipoca, né? Formado por cinco pontos altos. Solto, pego o primeiro, pego lá a laçadinha do último e fecho. Uma, duas, três correntes, venho aqui na próxima e faço um ponto alto. Olha, um ponto alto. Vou fazer aqui, ó, uma, duas, três correntes e vou fazer o meu último canto, tá? Já vou prender essa alça aqui, olha. Um, dois, três, quatro e cinco. Pego a primeira e a última e fecho. Uma, duas, três correntes. Mais uma vez, um. Deixa eu só fechar aqui, porque senão ele vai ficar maior, olha. Tava escapulindo lá. Uma, duas, três, quatro e cinco. Solto, pego a primeira e a última e fecho. E aqui, gente, eu vou fazer uma, duas, três correntes. Vou vir aqui na minha terceira correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo, tá? Então, aqui, olha, vocês perceberam que eu fiz o quê? Eu fiz os meus quatro cantinhos, ó, minha florzinha ficou no meio. E aqui, olha, cada grupinho de dois pontos pipoca é um canto. Posso aqui cortar a minha linha, tá? Vou fazer aqui um ponto baixinho, um ponto baixo, olha, que depois eu vou esconder essa linha e tá pronto aqui a base para o meu square. Vou voltar com a minha cor que é predominante na minha almofada, tá? E vou, o que que eu vou fazer? Vou laçar e vou começar agora a fazer o nosso square, o nosso quadradinho. O que que eu vou fazer? Olha, eu vou começar aqui no meu canto, olha. O meu canto não é aqui entre os dois pontos pipoca? Então, aqui eu venho e vou fazer o que? Olha, eu já lacei a minha linha, eu vou puxar e vou prender, vou subir duas correntes e vou fazer aqui três pontos, mais dois pontos altos, que na realidade eu fico com três, tudo bem? Aqui, olha, estou começando, estou fazendo apenas meio canto, porque depois a gente, quando for finalizar, eu explico para vocês. Agora, olha, eu vou passar para esse meu espaço aqui, olha, o espaço entre o ponto alto, que são as correntinhas. Aqui eu vou fazer três correntes, olha, uma, três pontos altos, um, dois e três. Sem corrente nenhuma, tá?
Próximo espaço. Um, dois e três. Olha, agora vou para o meu canto, presta atenção. Vou fazer um, dois, três pontos altos, três correntes e mais três pontos altos no mesmo cantinho, no mesmo espaço, ó. Fiz já o meu cantinho aqui do meu square. Vou continuar, ó. O que eu fiz deste lado, eu vou repetir nos outros. Três pontos altos em cada espaço de correntinha. Ó, passo pro próximo. Já vou prendendo a minha linha. Ó, fiz aqui e agora, olha, fiz dois, tá vendo? Vou para o próximo cantinho. Eu já levei essa linha para lá para finalizar, ó. Um, dois e três. Três correntes e mais três pontos altos. Então, aqui no cantinho, gente, eu vou manter o leque triplo, tá? Separado por três correntes. Vou pro próximo espaço, faço três pontos altos. Próximo espaço, três pontos altos. Não dou nenhuma correntinha de separação. Próximo canto, vou fazer meu leque triplo. Um, dois e três. Oi, Lídia Dói, boa tarde, seja bem-vinda. Muito obrigada por vocês estarem aqui, tá? Ó, três correntes, mais um, dois e três. Passo para o próximo, faço um, dois, três pontos altos. Próximo espaço, três pontos altos. Agora, gente, olha aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha como é que ele já tá ficando quadradinho, tá vendo? Agora, gente, eu cheguei aqui no meu último cantinho. Vocês percebam que eu iniciei com meio canto, olha aqui. Eu só fiz metade do meu leque. Então, agora eu vou finalizar, olha, como? Um, dois, três pontos altos. E aqui nós faríamos o quê? Três correntinhas. Não, não vou fazer. Por quê? Vou finalizar com um ponto alto deitado, ó. Deitei, né? Ele vou fazer um ponto alto aqui no, na minha terceira correntinha. Então, ele vai ficar deitado na horizontal, porque assim eu já saio no meio do meu canto, ó. No meio aonde eu vou começar novamente a próxima carreira. Entenderam? Então, quando chegar na última, não faz três correntes, não. Faço ponto alto. Que agora, olha, já vou subir a próxima carreira, já vou fazer o quê? Três correntes e vou fazer meio canto. Ó, que são os três pontos altos, tá vendo? Porque aí agora, olha, já tá aqui no meio, já sai certinho. E agora eu vou fazer o quê? Olha, agora eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Então, vamos lá. Um, dois e três. Por quê? Eu tenho aqui, olha, três, seis, nove, doze. Antes de chegar aqui no meio do meu cantinho. Então, vamos lá. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Então, eu vou ter 12 pontos altos entre os meus cantos. Vou para o próximo cantinho, ó. Vou fazer um, dois, três, três correntes e mais três pontos altos. Um, dois e três. Pronto. Venho aqui, vou fazer o quê?
12 pontos altos, porque é ponto alto sobre ponto da carreira anterior, até eu chegar no próximo cantinho. Tá? Se tiver alguma dúvida, vocês podem me perguntar, que a gente vai esclarecendo, tá? Esse square vocês podem fazer almofada, vocês podem fazer caminho de mesa, vocês podem fazer manta, peseira, fica lindo, gente, fica maravilhoso. E a gente juntando aqui todos eles, esses que eu vou ensinar para vocês, já ensinamos esse aqui, é o segundo, né? Fica uma composição perfeita. Oi, Valéria, boa tarde, seja bem-vinda. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 e 12. Gente, tem sempre alguma coisinha que a gente não escreve na receita, porque às vezes não dá. Às vezes a gente até faz o possível para poder fazer, mas às vezes ela não sai. Então, aqui vocês assistindo a nossa videoaula, vocês pegam as dicas, né? Então, olha, fiz aqui meu cantinho, permanece o leque triplo separado por três correntes. Fiz 12 pontos altos porque é ponto sobre ponto. Cheguei no meu próximo canto. Vou fazer um, dois, três, uma, duas, três e mais três pontos altos. Novamente, meus 12 pontos altos laterais. Dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 e 12. Aqui, gente, eu fiz só três, eu só fiz meio leque, então eu tenho que colocar mais três pontos altos. E aqui, olha, eu vou finalizar aqui. Como eu vou usar outra cor, então aqui tanto faz vocês fazerem três correntes, como fazer três pontos altos, ou fazer um ponto alto, tá? Porque aqui nós vamos cortar a linha, então não tem problema. Se fosse para continuar, eu sempre falo para vocês fazerem ponto alto, porque já sai no meio do cantinho, tá? Agora, gente, eu vou voltar com a minha, eu vou com outra cor. Aqui, olha, nessa minha, a primeira que eu fiz, a amostra, eu fiz em rosa, então eu vou pegar o rosa. Aqui eu fiz num tom rosê, então eu venho com o meu tom rosê aqui. O que que eu vou fazer nesse cantinho agora? Olha aqui que facinho, que vai fazer toda a diferença no nosso ponto. Olha, vou começar aqui pelo canto. Então, vou fazer um ponto baixo. Vou levantar três correntes. Uma, duas, três. E vou fazer o quê? Um picôzinho aqui, ó, tá? Então, vou fazer um picô. Mais um ponto baixo, um picô. Um ponto baixo e um picô. São três pontos baixos e três picozinhos, tá? Agora, gente, depois eu vou ensinar para vocês, eu vou mostrar que eu quero que esse picozinho, essa carreira, fique para cima, ó, tá? Eu vou vir com uma outra carreira aqui, depois eu mostro para vocês como que é. Oi, Lídia Leandro, boa tarde, seja bem-vinda, que bom que vocês estão aqui. Maria Ângela, boa tarde. Tá, vou ver. Ela tá falando pra gente fazer algum sorteio. Vou ver se eu consigo alguma coisa. O que a gente tem conseguido, Maria Ângela, fazer nas lives é uma promoção, tá? A promoção de hoje ela vai ser para esta linha, olha,
para Lamboreal, tá? Que eu consegui vocês entrando no site da www.bazarhits.com.br, a gente consegue 10% de desconto se você usar o cupom HITS10. O HITS é com letra maiúscula, tá? Oi, Regina Camargo, boa tarde. Que bom que vocês estão gostando, tá? Muito obrigada pela sua sugestão, Ângela. É, por enquanto, o que eu estou conseguindo é isso, fazer as promoções, tá? De desconto. Olha, gente, então eu fiz aqui. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou fazer um pontinho baixo em cada espaço dos meus pontos. Olha, vamos. Então, agora eu venho aqui, ó, no espacinho dos pontos altos, eu vou fazer um ponto baixo. Vamos lá? Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vocês se lembram que eu tinha feito 12 com mais 3? São 15 com mais 3, 18. Então, eu vou fazer aqui, olha, 9 pontos. Então, vamos lá. Deixa eu botar essa linhazinha aqui para baixo. Então, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui no nono, eu vou fazer o quê? Um ponto baixo, um picô. Para fazer um detalhezinho, tá? Para não ficar aquela coisa reta, tá? Então, volto lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Tudo bem? Vamos agora para o meu canto. No meu canto, eu vou fazer um ponto baixo, um picô. Um ponto baixo, um picô. Um ponto baixo, um picô. Três vezes. E vou lá novamente, ó. Vamos lá fazendo, ó. Vou fazer aqui, ó. Entre os meus pontos altos, eu vou fazer ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Venho aqui, faço um ponto baixo, um picô. E prossigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Olha como ele vai ficando. Vocês vão ver como que agora a gente vai fazer na próxima carreira ele ficar levantadinho, tá? Próximo cantinho, a mesma coisa. Três pontos baixos, né? Três picozinhos. Três pontos baixos, olha, um ponto baixo, um picô, três vezes. E vou para o intervalo dos meus pontos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. No próximo, faço um ponto baixo, um picô e um ponto baixo, seguindo nos intervalos, tá? Gente, olha, vocês não vão se arrepender de fazer essa almofada, ela fica muito linda. Eu já vi manta de sofá feita com esses motivos, fica linda, tá? Fica maravilhosa. E ela fica super diferente, né? Porque dá uma valorizada, dá uma personalizada na peça de vocês. Não fica aquela coisa básica, né? Olha, tô finalizando aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Ponto baixo e um picô.
e mais 8 pontos baixos. O quadradinho, gente, sempre o que eu fizer de um lado, eu tenho que fazer do outro para ele ficar harmônico, para ele ficar igualzinho. Finalizei aqui, olha, venho no meu primeiro e faço um ponto baixíssimo e arremato a minha linha. Pronto. Agora é que vamos fazer o detalhe para ela ficar assim, olha, em pezinha. O que que eu vou fazer? Agora eu vou fazer em qualquer canto, eu vou começar, eu vou fazer ponto alto relevo pegando esses pontos baixos aqui, olha. Então eu vou começar aqui, ó, no meu cantinho, ó, não tem aqui um pontinho baixo, ó, já lacei aqui por trás. O meu primeiro eu vou fazer aqui, ó, 1, 2, 3, né? Venho aqui no próximo, vou pegar meu próximo ponto baixo, ó. Faço por trás, ponto alto. Novamente, ponto alto. Tudo pegando por trás, ó, por trás do meu ponto baixo, por isso que ele vai ficando relevo, e assim ele não faz a diferença, porque eu tenho que tê-los também todos do mesmo tamanho. Então, olha lá que belezinha. Ó. Só fazer pontinho alto relevo, pegando no ponto baixo da minha carreira anterior. Ó, olha aqui como é que ele vai ficando, gente, olha que lindo, olha, e que, olha só essas cores, como elas ficaram discretas, como elas ficaram bonitas, chiques e elegantes, olha aqui, ó, ó, já tá ficando aqui, olha, pontinho A, pontinho, os pontinhos, os picozinhos estão ficando para cima, tá? Vou fazer mais um pedacinho aqui para vocês verem, ó. São os detalhes que fazem a diferença, né? Não, tô fazendo aqui meu pontinho alto relevo. Cheguei no cantinho, vou fazer a mesma coisa, pegando os pontinhos aqui por trás, ó. O ponto baixo por trás. Se aqui são 3, vou fazer 3 pontos altos relevo, ó. 2 e o terceiro. Depois, gente, a gente arremata esses fiozinhos, tá? Pra ficar bem feitinho. Não esquecendo que a gente faz o ponto relevo pegando no ponto baixo, ó. Para ele ficar um detalhe por cima e não fazer a diferença, não ficar maior do que o quadradinho normal. Oi, Irene Tamara, boa tarde, seja bem-vinda, que bom que vocês estão aqui me fazendo companhia. Olha aí, estou ensinando mais um square, né, aqui para poder a gente montar a nossa almofada. Olha aí que bonito. Nossa, é só caminhar, gente, fazer ponto baixo, ponto alto, relevo, pegando no pontinho de baixo da carreira anterior, dessa carreira que nós fizemos de outra cor. E ele já vai ficando, os pontinhos já vão ficando, o picôzinho vai ficando para cima, a nossa carreira também colorida vai ficando em alto relevo. Uma peça muito fácil, um quadradinho muito facinho. É uma variação do quadradinho da vovó, né? Só que ele mais incrementado. Mais incrementado. Bom, tô terminando aqui a carreira de pontos altos.
Ponto alto relevo na carreira do ponto baixo da carreira anterior. Oi, Maria Aparecida Ramos, seja bem-vinda. Muito obrigada por você estar aqui, tá? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Ficou bem bonita essa cor, né, gente? Essa variação aqui, eu também gostei. Aliás, eu sou suspeita em falar, porque todas as peças que eu tenho feito aqui para o meu estúdio são nessas cores. Então, não posso falar, não. Eu sou suspeita, né? Gosto demais dessas cores. Eu acho que fica fino, fica elegante, fica uma cor bem bacana. Olha, tô aqui na minha última, o último lado do meu square. Fiz aqui, depois, gente, a gente vai costurar, né? Depois a gente vai emendar esses nossos quadradinhos aqui para eles poderem ficar bem bacanas. Eu vou mostrar. Esse daqui é o nosso segundo square, né? Segundo motivo da nossa almofada. Finalizando. Olha que gostosinho. Instantinho faz, tá vendo? Ó, fiz aqui, é só fazer. Que nem eu falei pra vocês, podem, se quiserem, podem fazer outra flor. É que essa daqui eu já fiz, já tá pronta para poder vocês fazerem a almofada de vocês, né? Então, olha, vou cortar aqui. Claro que, gente, vocês têm que finalizar, depois a gente esconde todos esses nossos motivos, esses nossos fios. Olha que coisa mais linda, mais chique, ó. Deixa eu só botar para cá para vocês verem, ó. E depois eu vou emendar. Olha aqui, ó, já tem dois aqui, né? Diferentes. Mas olha só, mudando a cor, como é que parece que fica outra cor, né? Oi, Miss Lene, boa tarde, seja bem-vinda, minha querida. Que bom que você está aqui. Olha, tá vendo, gente? Então, olha, esse daqui eu vou mostrar. Deixa eu mostrar o que eu vou ensinar, ó, da quarta, da sexta-feira, como é que é. Outro diferente. Então, a gente vai mudando, olha, a gente vai fazendo os squares. Tem outros modelos e vocês podem fazer manta, almofada, peseira, várias outras peças. Vou deixar vocês com a água na boca. Olha, tem um outro square assim, olha, ele é liso e a gente vai colocar o quê? Florzinhas. Olha, esse daqui eu nem terminei ainda. Ó, tem um que vai florzinha aqui, tem outro que vai este tipo de florzinha. Tá vendo? Então é um quadradinho diferente do outro. Para nós podermos montar essa maravilhosa que é diferente a almofada. Ó, tem uma outra que é uma outra florzinha assim, ó, que a gente vai fazer a montagem, tá? Então vocês imaginem isso aqui junto, que é visual que vai dar. Bacana, né? Muito bonito. Então esses daqui, olha, vamos deixar aqui para poder vocês verem. Esse daqui nós fizemos hoje e esse daqui nós fizemos na segunda-feira. Oi, Nilda, seja bem-vinda. Muito obrigada por vocês estarem aqui comigo me acompanhando. Deixa eu virar aqui a nossa câmera para a gente poder dar uma palavrinha. Olha aqui os três, que bacana, que bonito. Isso. Pronto. Gente, nossa aula foi um square, um quadradinho simples, bonitinho, estiloso, feito com todo carinho para vocês. Então, olha, eu peço que vocês compartilhem nos grupos, marquem os amigos. E olha, hoje, deixa eu ver, hoje nós temos Tricoteira Solidária, 7h30 com o Anselmo, tá? A semana toda nós temos, tem a programação da semana das tricoteiras, né? Está tendo também, gente, lives da Couto Corrente fazendo a semana do tricô. Temos aqui lives no canal da minha amiga Mislene Gomes. E olha, sexta-feira eu espero vocês, 16 horas, para mais um square para nós finalizarmos a nossa almofada. Conto com vocês.
ao acordar oração, ao trabalhar dedicação e ao se deitar gratidão. Muito obrigada por vocês estarem aqui e por fazerem a diferença na minha vida. Até mais. Bom descanso. Fiquem todos com Deus.